Dindali, estou aqui novamente. Já trabalho Dali Games. Oi. Novamente juntos, né? Oh, que legal! Dindali, deixa o pessoal deixar o like. Deixa o like. Pessoal, por favor, se inscreve no canal. Deixa o joinha. Dindali, pare um pouquinho, que é isso, Dindali? Dindali, você ainda não me apresentou um novo jogo. Eu tô novo aqui agora. Faz você isso. É o boneco de modelar. Moleque de modelar? Quer deixar eu dar uma olhadinha pra ele? Calma aí. Mais na frente dele. Oh, que legal. Oh, que barriguinha linda. Eu vou te chamar de Pançudo. Galera, esse é o Pançudo. Ele comeu muita farinha e bebeu muita água e ficou com o bucho inchado. Nós somos irmãos de pança. Com certeza. Vamos lá. Olha que corridinha bonitinha. Corre, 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 corre. Joga, joga a perninha. Joga, joga, joga a cinturinha. Joga, joga, joga a barriguinha. Joga, joga, joga a pancinha. Oi! Outro aqui. Papai Noel. É um duende. Ei, duende. Será que ele deixa pegar você? Ei, irmãozinho de pança. O que foi? Não bate em mim. Oh. Vou dizer pra mamãe. Que é isso, velhinho? Não faz isso comigo. O que é que ele faz? Olha, olha que corridinha. Oh, que corridinha desgonçada. Você vai falar com a mamãe. Eu vou falar pra mamãe. Eu vou falar pra mamãe. Aquele velho barbudo me bateu. Pi, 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 pi. Sai do meio, carrinho. Pi, pi. Ai. Dindali, tu vai matar de coisa desse bichinho. Levanta, pançudo. Você consegue. Que é... Pançudo, você é muito desastrado. Oh, o bumbum de geleia. O bumbum dele é muito molinho. É o bumbum de geleia. Vai, pançudo. Corre, pançudo. Corre, pançudo. Vai, corre. Corre. Deus me livre, pançudo. Pançudo, você é muito desastrado. Levanta. Isso. Agora corre. O que que ele faz, Dindali? Oh, faz alguma coisa. Isso, corre, corre com os bracinhos pra cima. Você fica mais equilibrado. Isso, corre, corre, corre. Bracinho pra cima, corre pra galera. Ele tá indo pra galera. Vai. Acabou a música, pançudo. Agora vamos gravar no silêncio. Dindali. Oi. Acabou a música. Acabou, é porque vai começar outra. Vai? Uhum. Dá o play, galera. Bota a musiquinha. Fica muito monótono. Ah, fica legal. Ele com o bracinho pra cima. Passou desodorante, não passou? Tá com o braço pra cima. Levanta o bracinho dele, levanta. Acho que ele fica mais equilibrado. Não, pançudo, não vai dirigir, não. Você não consegue nem andar, quanto mais dirigir. Pançudo, não se atreva. Não faça isso. Cuidado. Muito cuidado. Pançudo, pançudo. Olha ali, pançudo. Coitado. É desastrado demais. Ó, oh, você consegue. Sobe de novo. Está indo muito bem. Bem mal. Isso. Continue. Vai mais se querer dirigir, não, pançudo. Oh, o bumbuzinho de geleia. É desengonçado ele. Agora vai dar uma voltinha. Sobe. Sobe, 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 sobe. Só faz exercício. Subir escada faz bem. Cair da escada não faz bem. Dindali, não deixa esse coitado cair da escada. Ele tá muito flácido. Tem que fazer exercício. Isso, sobe escadinha, sobe escadinha. Não deixa ele cair não, Dindali. Oh. Eu quero subir esse escado. Olha, não faz isso com meu irmão de pança. Vai, pensudo, sobe de novo. Isso, até que fim. Isso, põe a mão pra cima e sobe dançando. Esquerda, direita, esquerda, direita. Sobe, sobe, sobe. Sobe, sobe. Balança esse popozão.
Balança esse popozão. Vai, vai. Não, Dindali, não deixa. Não deixa o peçudo cair, Dindali. Ai, não. Isso, vamos. Outra chance. Você consegue. Rapazinho, muito bom. Muito bom mesmo. É porque se... Eu confio em você. Nota 10. Vai, acessa. Isso, lá em cima, vai. Vamos chegando lá em cima. Isso, pra direita. Cuidado, peçudo. Cuidado. Vai, na mosca. Na mosca, vai. Em cima. Isso. Isso. Ai, não. Não, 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 peçudo. Volta pra escada. Não, desisto. Oh. Dindali. Oh. Era o sonho dele chegar lá em cima. Agora ele tá vendo estrelas. Guarda-chuva, pega. Pega esse guarda-chuva, Pancho, pra você se equilibrar. Igual que equilibrista, vai. Pega. Isso, pega. Pega é, logo. É porque eu tô tentando pegar na parte do pau. Legal, você é um sortudo. Achei um guarda-chuva pra se equilibrar. Levanta a mãozinha pra cima. Pega o guarda-chuva. Isso, levanta pra cima, Pancho. Isso, agora caminha. Você agora tá equilibrado. Isso. Isso, Pancho, você consegue, garoto. Isso. Ó, tá voando. Não cai mais. Não cai mais. Você tá equilibrado. Eu equilibrei. Isso. Eu disse que ia dar certo. Muito bom. Muito bom mesmo. Isso. Agora vamos... vamos. Pode subir a escada. Agora dá certo. Pula daquele moço chato. Né? Isso. Isso. Vai cantar. Eu me lembrei daquela música do Dançando com Guarda-Chuva. Uhum, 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 uhum. Puf, puf, puf. Uhum, uhum, uhum. O que é que o Pançudo faz, além de cair? Ele... só cai e vê estrela. Uhum. É porque ele fica... ele... olha, enganchou o guarda-chuva. Ele fica o que? Diga. Fala, Dindali. Oi? Ele fica o quê? O que é que ele faz? Isso! Ele voa bastante com guarda-chuva, se fosse com paraquedas, hein? Soltou! Olha, sobe nesse avião. Vai. Pilota o avião, Pançudo. Oh, Pançudinho, cadê sua mãe? Eu acho que a mãe dele é... a Severina. Vai, sobe aí, Pançudo. Eu acho que a mãe dele é do bem, só que ele não obedeceu um dia. Ele não obedeceu e ficou todo mole, de elástico. Uhum, uhum, uhum. Isso, Pançudinho. Desce em cima do avião. Em cima da asinha. Agora vai sentar no banco do piloto. Liga a ignição e vai pilotar. Sobe, Pançudo. Sobe, Pançudo. Na mosca, vai. Tchau, galera. É isso, Pançudo. Muito bom. Muito bom mesmo. Você é o campeão. Que é isso, Pançudo? Uma tragédia. Procura a caixa preta. Pançudinho. Ele não botou paraquedas. Oh, você tá bem? Ele tá novinho em folha. É porque... cresceu, né? É porque ele é de borracha. Ei, tem tubarão. Será que ele come você? É perigoso, não vai lá não. Volta, fica na areia. Então, naquela parte ali tem uma rampa. Não, esse mar não dá pra banhar. Por quê? Mas toma um bronzezinho. Pançudo, tá na hora de você descansar. Você já sofreu muito, meu rapaz. Deita aí. Como foi que ele se machucou dessa vez, Dindali? Eu só pulei. Só pulou? Aham. Uhum, porque bateu apetei. A cabeça dele aí. Eu não batei. Eu não apertei. Oh. Não, eu só pulei. Vai, pois corre. Não, faz a carreirinha. Corre. Isso. Corre, bumbuzinho de geleia. Corre, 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 corre com baixinho para cima. Vai pra galera. Olha. Sobe, Pançudo. Cadê aquele guarda-chuva? Eu deixei. Opa. Isso. Na fazenda? Chegou na fazenda. Olha o bumbum dele. O bumbum parece um chiclete. É o bumbum de chiclete. Sério? Tá bom. Ele fica balançando o bumbum dele. Ai, calma aí, Pançudo. Dindali, vou embora. Eu tô cansado de ver esse Pançudo. É meu irmão de pança. Tchau, Dindali. Não.
Mas a gente nem gravou. Não estamos gravando, não tem ação, só vejo ele caindo, andando e rebolando. É? É. Ai! Chegou. Isso. Toma, pai. Tudo é pra você, você que machucou. Não, eu já sou já trabalho, não sou pançudo. Pançudo é só meu amigo, ainda bem que eu não sou pançudo. Ele tá se machucando demais. É engraçado a corridinha dele, olha. Olha. Molinho, molinho, molinho. Isso, caiu em pé, muito bem. Muito bom mesmo. Quando eu faço... Eu vou pausar na praia quando estiver chegando, viu? Ó, o avião voltou. É uma miragem. É uma miragem? Vai, Panchudo, vai procurar sua mãezinha. Pega o avião, vai atrás da Severina. É legal. Uhum, uhum. Esse avião é muito bom. Bonitinho, amarelinho. Isso, ignição, preparar, decolar. Sai do meio! Pip, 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 pip. Cuidado, Dindale, com aquele escudo, é? Não pode dizer, não bate, pode. Quando você vir aquele negócio... Ah, desapareceu, ainda bem, não tem mais não, isso. Não, volta, volta, para a direita, Dindale. Não, não, Dindale, Dindale, não deixa ele não, Dindale. Dindale vai bater. Sem graça. Eu ia voltar para... Eu gostei, Dindale. Oh. Eu ia voltar para a direita. Pois não voltou por quê? Porque não quis. Eu quis. E não fez. É porque eu tava... Mas por que foi tão rápido assim? Dindale, a gente tem que aprender a jogar esse jogo do pançudo, tá bom? Uhum. Vamos ver, depois a gente vem pra gravar. Galera, um abraço do Dindale e do Jajá Jatobá. Nós amamos todos vocês. Dindale, manda um abraço pro pessoal. Dindale? Oi. Manda um abraço pro pessoal, garoto. Vai. Dindale. Oi. Dindale. Acorda, Dindale. Abraço. Terra chamando o Dindale. Abraço. Terra chamando o Dindale. Dindale tá hipnotizado. Abraço pra todo mundo, vai, dá pausa. Depois a gente vai aprender como é que joga esse jogo e volta para gravar direitinho, ver qual é a finalidade. Tchau, galera. Diz, Dindale. Tchau, galera. Um abraço. Um abraço. Fui. Eu continuo jogando. Deixa o like. Deixa o like. Inscreve no meu canal. Inscreve no canal. Do Dindale Games. Do Dindale Games. Por favor. Por favor. Tchau. Você continua pra você descobrir como é que joga, tá bom? Uhum. Tchau. Você machucou a sua cabeça.